pessoal! Oi. Estamos aqui na Praça de Itapetininga, gente. Meio perdidas ainda, assim, olhando todo esse movimento, assim, tudo novo, né, Thalita? É. A Thalita tá assim, meu Deus. Vendo ali atrás tem uma escola, né? É. E a gente tá esperando uma carona. É a prima do meu marido, uma Matsura, gente. Ela vai dar uma carona. Carona? É carona. Carona, tá certo? É, ela vai dar uma carona pra gente, eu vou lá no médico, numa clínica, consultar, e depois ela vai dar uma carona de volta aqui, preciso comprar o chip, então ela vai estar ajudando, né, a gente nisso. E depois a gente vai mostrar um pouquinho, assim, vou tentar filmar, né, tô ainda me adaptando aqui, olhando todo perdida, o movimento. Gente. Tão perdida, sabe? Mas tudo que a gente for fazer, eu vou tentar filmar um pouquinho pra vocês, tá bom? Então, até daqui a pouco. Gente, essa aqui é a praça de Itapetininga, olha. Tem algumas coisas diferentes aqui, não sei se é de... Cadê a minha carona? Ah, minha carona chegou ali, gente. Então daqui a pouco eu volto mostrar pra vocês, tá bom? Sim, voltamos. Estamos aqui com outras Matsuras. Essa aqui é a Suzana. Oi! Essa aqui Oi. É a Gabi. E elas são Matsuras também, gente. São primas. Vocês acreditam? Estamos conhecendo ela hoje, pessoalmente, né? Mas elas... É prima... Do marido do meu marido. Isso, né? Mas é Matsura, gente. Mas então, é Matsura. Então elas são família Matsura, né? E aí a gente chegou aqui na clínica agora, então vou descer lá e depois a gente volta a falar com vocês, tá bom? Beijos! Gente, já saí, olha, eu vim dessa clínica aqui, clínica do Dr. Amaral. Agora tô esperando a Suzana com as meninas virem buscar. Tô nessa avenida aqui, gente, quanto tempo, hein? Barzinho. Fazia muito tempo que eu não via essas coisas. Agora tô esperando ela aqui, olha, tá ventando um pouquinho. E depois eu conto pra vocês por que que eu vim numa clínica de cirurgia plástica. Depois eu conto direitinho pra vocês, outros detalhes. Então eu vou esperar elas virem. Eu tô morrendo de fome, gente. Morrendo de fome. E tá meio friozinho aqui em Itapê, sabe? Então depois que elas chegarem, se eu for comer alguma coisa, eu continuo gravando pra vocês, tá? Então até daqui a pouco. Estamos sentados aqui numa pracinha, comendo um bolinho de frango. E... Tubaína Vieira, gente. E olha, as meninas estão jogando bolinha ali, olha, para os passarinhos, para as pombinhas. Olha que bonitinho. Olha que legal. Nossa, ele come rápido. Meu Deus. Ai, as meninas ficaram jogando ali. Obrigada. As meninas ficam jogando o bolinho ali, eles ficam pegando aqui bonitinho. E olha, gente, panfletinho do Brasil. Quanto tempo. Recebi um panfletinho aqui de dentista. A gente tá nessa praça, compramos um bolinho ali daquela barraquinha que a gente comia antes de ir pro Japão. Melhor bolinho, gente. E agora estamos sentadas aqui. Oi, gente, voltei. E depois que passei lá no médico, que a gente ficou andando lá no centro de Itapetininga, voltei pra casa e a Thalita está dormindo. Agora são 15 para as 9 da noite e a Thalita tá morrendo de sono e eu também estou. Eu tô aqui assistindo a novelinha Cúmplices do Resgate, a Thalita dormiu. E olha, gente, o que eu ganhei. Gente, vocês sabem o que é isso? Pururuca. Quem aí gosta, recebi... Nossa, minha voz tá horrível, né, gente? Minha voz tá meio estranha, tô ficando meio rouca. Eu recebi esse aqui, ganhei esse aqui lá do restaurante da minha prima, né? Da Matsura lá. E olha, gente, que delícia. Fazia tempo que eu não comia uma pururuquinha aqui. E, nossa, esse vlog vai ficar super pequenininho, gente, micro vlog, porque, tipo assim, como a gente fez as coisas e eu fui pro centro da cidade no final da tarde, assim, depois das duas, então não deu muito pra fazer. E eu fiquei meio assim, sei lá, meio tímida de gravar, assim, ali no centro da cidade. E algumas pessoas também falaram pra mim tomar cuidado, a ficar gravando, ficar andando com o celular na rua, que é meio perigoso, então eu fiquei meio assim, né? Então eu tô voltando, assim, me adaptando. Eu tive que ir no banco, gente, nossa, penei. Pra tirar dinheiro no banco. Nossa, fiquei totalmente perdida lá. Também fui na Vivo, até que eu tô aqui, olha, com o papelzinho da Vivo. Fui ver os planos pra colocar um chip novo no meu celular e internet. Então a mocinha marcou tudo atrás aqui pra mim. Os preços, né? Então, tipo, eu não fiz nada na hora porque eu queria saber qual que era melhor, né? E, então acho que o melhor plano é esse que é de 800 megas, isso... Que eu acho que tem um pouco mais de internet, porque eu falei pra ela, como eu trabalho com internet, eu preciso de internet, né? Ela falou assim que o melhor talvez seria esse. Então eu trouxe pra casa e eu falei, bom, eu vou decidir e depois eu volto aqui, né, na Vivo e escolho um plano melhor, gente. Porque eu não sei qual plano é melhor. Então se você tem algum plano legal aí de internet, que seja da Vivo, né? Porque eu vou pegar da Vivo, que é melhor. É assim, melhor porque minha mãe tem Vivo, meu pai tem Vivo, meus parentes têm Vivo, então fica mais fácil, né? Se vocês têm, contem aqui pra mim nos comentários, gente. Esse vlog ficou muito pequenininho, mas eu vou ter que fazer outras coisas na cidade, assim, no centro. Vou ter que ir lá no shopping resolver o negócio do encontrinho. Então eu vou gravando pra vocês. Talvez eu vou juntar
em outros vídeos, tipo, se for ficar muito pequenininho, eu junto com outro vídeo, assim não fica tão curtinho pra vocês, né? Mas espero que vocês tenham gostado, a Thalita dormiu, como falei pra vocês, e eu vou terminar de assistir Cúmplice de um Resgate ao vivo aqui no Brasil, porque antes a gente assistia só... Gente, olha isso, carro passando com som. Na sua cidade passa carro, os rapazes passam com carro com som, tipo tum, tch, tum. Aqui fica passando, passa carro, passa moto, estamos acostumando tudo de novo. Mas então é isso, gente, vim dar um tchauzinho pra vocês, vou tirar essa maquiagem, vou tomar banho e daqui a pouco eu vou descansar e editar mais um vídeo que eu tenho, que a gente gravou lá no Japão. Então assim, lá no primeiro canal vai ter vídeos lá do Japão ainda, então vocês não estranhem. Algumas pessoas falaram, ah, mas vocês voltaram pro Japão? Não. É que antes de vir pra cá, a gente gravou vários vídeos, deixamos estocado, porque eu não sabia como seria a internet aqui, gente. Realmente, pra subir vídeo demora um pouco, pra acessar outras coisas não, ok. Então a gente gravou vários vídeos lá e eu vou estar intercalando, vou liberando eles assim. E aqui no canal de vlog vai ser os vlogs que a gente vai estar fazendo aqui no Brasil, tá? Então é isso, gente. Foi um mini vlog. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça sempre de avaliar o vídeo, compartilhar. E se você é novo no canal, se inscreva aqui, tá bom? Um beijão e até os próximos vídeos. Tchau!